Pessoal, essa está sendo a nossa última saída da convivência 2016 aqui na Argentina. Subimos aí o Monte Tronador e foi uma subida bastante difícil, mas nós, com a graça de Deus, conseguimos subir e descer em 2 dias. E agora estamos próximos para a costa do nosso país. Que la cadena.